Wish I could spin my world into reverse, just to have you back again. There's no getting over, there's no getting over, it's just no getting over. You never know. Bring it back. Hey, I can't forget you, baby. I think about your 8 day. I tried to masquerade the pain. Olá, gente. Venham garantir nossas novidades na nova loja da cidade Puro Estilo. Temos grandes opções e variedades. E ótimos preços para você arrasar nessa nova tendência da moda. Temos grandes novidades com roupas com 10% de desconto. E aceitamos todos os tipos de cartão, Visa, Master e IP. Não perca essa chance. Venham aqui na Puro Estilo. Localizada aqui na Travessa Divino Melo, número 363. Venham conferir grandes novidades. Acima de R$100, quem comprar vai concorrer ao dia 24 de junho. Temos um grande sorteio de um celular digital. Não percam essa grande oportunidade. Vem aqui na Puro Estilo. And party.